vamos falar sobre o novo ensino médio? Revogação. Essa é a nossa luta. Da forma como foi feito, o NEM provoca desigualdade e exclui as pessoas mais pobres do processo educacional. Pessoal, os institutos federais são o modelo perfeito de educação pública que funciona. Para que inventar a roda? A educação sempre precisa de revisões, mas nós só vamos apoiar iniciativas que garantam a inclusão de todas e todos e que contemplem a formação integral do ser humano, como prevê a LDB. Como reitor do IFMG, vou defender o protagonismo dos institutos federais e o ensino integrado como proposta de modelo de ensino médio. Avance, IFMG! Até a próxima!